e na hora de nossa morte. Amém. Quem é mais que Deus? Ninguém. Mais que Deus? Ninguém. Mais que Deus? Ninguém. Mais que Deus? Ninguém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. É, amém. Mãe. Agora vocês vão cantar o parabéns pra eu. Né? Vamos é, isso. Parabéns pra eu, né? Um, dois, três. Nossa mina, nosso Terecom, é lindo. Isso que é amor, isso que é paz, isso que é união. Viva a mina, viva a Umbanda, viva o Terecom, viva a Ciaense. Ah, parabéns. Oh,
Bom, é a gente.